queimada na fogueira, depois virou santa, pela mesma igreja. Quando jovem, ela dizia que ouvia vozes de santos e de anjos, e essas vozes diziam que ela deveria tomar partido pela França numa guerra que acontecia contra os ingleses no século XV. Ela foi recebida pelo próprio rei Carlos VII, francês, ganhou uma espada e entra pro exército. Ela venceu várias batalhas, mas mais tarde foi capturada pelos ingleses, pelos inimigos. Aí a Joana chamou a atenção de um bispo. Ela só usava roupas de homem, lutava como homem, e essa história de que ela ouvia vozes levantou muitas suspeitas. No processo, não foi dado para ela o direito de resposta ou de apelo. Foi para a fogueira com cerca de 19 anos de idade e as cinzas foram jogadas no rio Sena. Quase 400 anos depois, o processo foi revisto e ela virou santa. Hoje é um símbolo nacional na França. Na história isso acontece, tudo pode ser reinterpretado.